Falando da pena, trazeram mais um vídeo pra vocês Só que hoje a gente tá aqui com mais um vídeo daquele de mod que vocês gostam pra caramba Então se você gosta de mod aqui no canal, já vai deixando muito like e comenta embaixo o que você acha Porque hoje a gente tá aqui com a segunda parte de Nanatsu no na Taizai O mod de Nanatsu que eu tô fazendo aqui no canal, beleza? É um mod que ninguém fez, então se você gosta de Nanatsu, deixa um nos comentários Porque eu quero saber se você gosta... Ou não, belezinha? Enfim, gente, ó, vamos conversar aqui um pouco, porque hoje estamos conseguindo a parte dos 10 mandamentos. Sério, na primeira parte eu mostrei os pecados capitais, que eram o Meliodas, o Escanor, a Merlin, o Gotham e etc. Ban, tava todo mundo lá, então vai lá e assiste, que tá super legal. E hoje eu vou mostrar os 10 mandamentos, como eu prometi pra vocês. E, mano, tá incrível, cara, sério, tá incrível então se você quer mais partes aqui com mais evoluções, você tem que deixar bastante like que eu trago pra vocês, belezinha? Enfim, gente, vamos lá. Vamos mostrar esse mod, porque eu já tô enrolando demais, já tô com a roupinha de um dos personagens aqui, entendeu? Então, vamos lá, gente. ó, Aqui na minha frente estão os 10 mandamentos. Na verdade, a gente tem, infelizmente, só sete porque faltou colocar a Meláscula e o Fraudrin. Mas se vocês querem que a gente traga eles. Comenta aí que eu vou tentar fazer, entendeu? O frauden e a Meláscula, porque faltou esses dois, mas de resto tá tudo aqui, belezinha? Vamos começar pela direita aqui, né, que a gente tem... O Geralt que é Gryrod, Geralt, alguma coisa assim, eu não lembro direito o nome dele, é bastante complicado, entendeu? Porque faz muito tempo que eu não assisto na Mas, cara, olha esse mandamento aqui. Se eu não me engano, ele é do pacifismo, né? Então, mano, ele é muito roubado. Ele prende lá as pessoas numa cápsula, que eu não me lembro direito, entendeu? Mas, cara, esse mandamento aqui deu trabalho para Merlin, deu várias coisas, mas a Merlin consegue derrotar ele, se eu não me engano. E, cara, ele é muito legal, meio que ele é uma, uma gosma, né? Uma gosma Roxo com esses tentáculos aqui embaixo. E tem essas máscaras aqui de, mano, de, daqueles vilões lá que eu esqueci de Nanatsu, mas, cara, ele tem um monte de rosto, sério. Ele tem vários e vários rostos, e esses tentáculos aqui são muito legais. Eu lembro que ele é bastante forte, aqui eu não lembro direito, assim, porque faz muito tempo, como eu falei pra vocês que eu assisti, mas, cara, aqui já tá um, um, um mandamento que é do pacifismo. E aqui do lado a gente tem um dos favoritos da galera, na verdade, né? E, mano. Aqui do lado, a gente tem nada mais e nada menos que o Gallant, que é o Galland da verdade, sério. Ele é o mandamento da verdade, né? Que você não pode mentir na presença dele. Se você mentir na presença dele, ele vira. Ó, você vira pedra. Sério. Tipo assim, se eu falar que eu sou muito feio, eu vou ser transformado em pedra, entendeu? Porque eu sou muito lindo. <laughs> Tô brincando. Cara, olha como ficou o Galland, sério. Ele ficou muito bonito. Olha essa armadura dele, meio vinho, vermelho, cara. Sério, muito, muito louco. A gente fez todos os detalhes. Olha que louco, cara. Sério, tem todos os detalhes e tudo mais. Olha isso, mano. A armadura dele toda zica. E tem até o um símbolo no peito dele. A única coisa que tá faltando aqui nele é o pescoção, né? Que ele tem um pescoção, mas eu decidi deixar sem o pescoço, porque eu acho que ficaria meio estranho no Minecraft. Mas enfim, eu acho que ficou bem legal. Acho que combinou pra caramba com o pessoal. tem até o chifrezinho dele aqui, cara. Sério, ficou muito, muito legal. O Gallant mano, lembrando que no final do vídeo eu vou transformar cada um pra vocês verem como que eu fico. Em cada personagem aqui de Nanati. Então, se você quiser ver como que eu vou ficar, deixa like. Deixa like que a gente traz, beleza? Enfim! Aqui do lado temos um dos meus preferidos, que é o Starossa, né? Que ele é um mandamento do amor, e nada mais nada menos que é um dos mandamentos mais roubados que tem no anime, né? Porque, tipo assim, você não pode ter raiva dele, sério. Vamos dizer que você tem um cachorrinho. E ele vai lá, chuta o seu cachorrinho, aí você fica muito bravo com ele, entendeu? Mas se você fica bravo com ele, ele vai deixar você muito fraco. Porque você tem que ter amor com ele, entendeu? Você não pode ter raiva dele. Então, na presença de uma raiva do lado dele, ele. Deixa todo mundo fraco. Sério, ele suga essa energia além de ter o reação total do Meliodas, só que de ataques físicos, né? Então, é muito legal quando ele luta com o Scanor, cara. Sério, a gente fez todos os detalhezinhos, né? Tem o sobretudo verde, o verde não, o roxo dele, né, com os detalhes amarelos, a luvinha dele de aço lá de metal, não sei o que é, mas é muito louco porque tem até o soquinho, cara, o soquinhozinho dele, cara, muito legal. E a gente tem esse cabelo aqui, que ficou muito parecido. Com o do anime, cara, sério. Se vocês gostaram, gente, já comenta aí. Lembrando que as skinzinhas dos olhos e tudo mais tá com a minha skin e algumas tão bugadas, entendeu? Porque é pra mostrar que é o meu mod e tudo mais. Então é isso, gente. Agora vamos aqui para um dos favoritos da galera aí, né? Que o meu favorito, gente, pra quem não sabe, é o Starossa, né? Mas. Os Eldris também pode ocupar esse lugar porque ele é muito legal. Ele é tipo o Meliodas. É o gênio. O, como que é gêmeo do Meliodas, né? Ele é igualzinho Meliodas. Mano. Sério, o Zeldris é o mandamento da piedade. Ele é muito forte. Ele tem essa, esse símbolo na testa, cara. muito legal. O cabelinho ficou muito legal. Sério. O cabelinho ficou muito idêntico ao do anime, né? A roupinha dele vermelha que eu tô usando aqui, né? No meu personagem, só que com a minha skin. Olha a mãozinha dele de aço ali, mano. Muito, muito legal. Ele tem. É, ele é muito forte, cara. Eu não lembro todas as habilidades dele, né? Como eu falei faz muito tempo. Mas eu lembro que ele. Mano, ele acaba com o muito fácil Ele acaba com o muito fácil E tudo mais Aqui tá o Zé Drisgin. fala Fala aí pra mim se não ficou igual, cara Ficou igual, ficou bem legal E esse mod você não vai encontrar em nenhum outro lugar Infelizmente eu não posso deixar ele na descrição do vídeo Mas eu posso mostrá-lo pra vocês, beleza? Se vocês deixarem é bastante like A gente pensa em fazer uma série futuramente, belezinha? Aqui na minha frente a gente tem a Deriere, né? Que é o mandamento da pureza E cara, a Deriere ficou muito, muito legal, cara Ela tem essas tatuagens pelo corpo né, que são essas sombras negras né, do clã dela. E, mano, a gente tem esse cabelão da Derieri que ficou muito legal. Sério, ficou muito parecido com a do anime. E, cara, a Derieri é muito forte. Eu não lembro os poderes dela direito. Eu sei que ela faz uma monzona, um chitizam faz asas, entendeu? É muito legal. Ela usa essa sombra que ela tem em volta dela, né? Pra. É, como poder, mas o poderzinho, sim, dela, não lembro da pureza, entendeu? Então. Comenta pra mim se você sabe, beleza? Comenta os poderes, mandamentos, tudo é pra mim se eu errar alguma coisa aqui que eu tô. Tentando lembrar, beleza? Enfim, aqui nós temos o Mons Pierre, que é o mandamento da retenção, se eu não me engano. Então, mano, ele é muito legal. Ele tem esse bigodinho dele aqui, mano. Olha esse bigodão dele, mano. O bigodão. Olha o bigodão dele, Mano, esse cabelo dele ficou sensacional. Eu acho que foi um dos melhores cabelos que tem aqui. Ficou muito igual. Sério, é o cabelinho jogado pra trás, né, mano? Muito louco. Eu gostei pra caramba desse cabelo. E ele também tem umas marcas é no corpo dele, né? Ele tem essas marcazinhas assim assim, das sombras Gauderierre tem ali no corpo dela só que o dele é meio roxão né eu acho que o dela bugou era para ser roxo também mas a dele ele também usa dos mesmos poderes se eu não me engano eu não lembro direito os poderezinhos dele além de ser dessa marca que ele usa como asa soco não lembro direito então comentem para mim quais são os poderes dele beleza que faz muito tempo que eu assisti mas enfim vamos aqui para o lado já que é o Gloxinia né que era o rei das fadas que ele virou o mandamento do rep... Cara, sério, ele era O rei das sadas antes do King E mano, olha aqui o Gloxinia Muito da hora, esse cabelinho dele Ficou muito legal Eu, eu sei que tá dando agonia um pouquinho da cor da pele Ali pro corpo do Cor, olha aí, tipo a cor da pele Tá um pouco diferente da cabeça, eu sei. A gente vai arrumar isso depois, entendeu? Então não comentem, não, porque eu sei, tá dando aninha aqui também em mim. Eu, eu queria trocar, mas não daria tempo pra eu gravar esse vídeo pra vocês. Mas ficou bastante legal. O cabelo dele ficou muito igual a do anime. E sem falar nessas asas, né, gente? Não vamos comentar nem sobre as asas, porque essas asas ficaram incríveis, velho, olha essas asas do Gloxinia, mano, muito louco, a gente fez até os detalhes ali no short e tudo mais, cara, olha isso, muito, muito bacana, cara, gostei pra caramba, sério, o Gloxinia ficou bem legal e tem até o... a orelha dele, né, então, muito, muito legal mesmo. Aqui do lado, a gente tem mais um mandamento, que é o Drolly, né, o Drolly, o mandamento da paciência, que, mano, ele é muito legal, ele é do clã dos gigantes, né, então, ele é muito grande e tem quatro braços, ele é meio que um pouquinho maior que a Diane, se eu não me engano pelo que me lembro, ele é um pouquinho maior que a Diane ou do mesmo tamanho, não lembro e ele usa esse pano na cabeça, né, que depois ele revela o rosto dele e mostra que é o Droli, né, um dos primeiros reis gigantes, alguma coisa assim, um dos donos gigantes lá e a Diane descobre que é ele e tudo mais, mas cara, ele é muito legal ele é todo meio roxo, meio roxo não, meio azul cinza alguma coisa assim, né, meio que um cinza azulado e ele tem esses detalhes aqui no braço de ouro essa calça marronzinha com essas bolinhas aqui, mano, muito legal. Ele é bem simples, mas ficou muito legal esses músculos dele, né, cara? Dá pra ver que ele é muito forte esses, com esses músculos. Então, eu acho que ele ficou um dos meus favoritos também. Que eu fiz aqui, belezinha? Infelizmente, faltou a meláscula, né? Que é o. É o mandamento da fé, que é aquele. Que é aquela menina que ela suga as almas, né, cara? E não deu pra fazer. E nem o Frauden, né? Que é aquele bicho gigantão lá, que antes ele era um humano normal, né? Dos. Como que é? Dos Cavaleiros Sagrados, entendeu? Então, se vocês quiserem que a gente adicione eles, comenta aí que a gente adicione, belezinha? Enfim, agora vamos virar um por um aqui, né? Vamos virar o Gallant primeiro, que é o que a gente consegue virar. Na verdade, vamos virar aqui o Grey Rout, porque a gente consegue virar todos, tá ligado? Então, 3, 2, 1. E virei ele, meus queridos. Olha como eu tô de Geralt, mano. Eu não sei se eu tô falando certo. É Gra... Gre. Greatout, Eu acho que é assim o nome dele, cara. É muito complicadinho o nome dele. Mas, cara, virei ele aqui. Ele não tem animação nem nada, né? Porque ele é uma fumaça assim e tudo mais. Mas ficou bem legal. Dá pra jogar com ele. Muito, muito louco mesmo. Mas, enfim, agora vamos aqui para o Gallant, que ele tem. O, a é, vamos dizer, uma foice Um machado, não sei O machado dele, então vamos ver como que é o machado dele Em 3, 2, 1, e... Virei, meus queridos, olha aqui Virei o Galand da verdade Mano, olha esse aqui, mano, muito louco Galand, cara, não. sério, olha esse sorrisinho Dele, cara, muito felizinho, cara Não se engane, porque ele é Muito maligno, mas tudo bem Gente, e eu tenho aqui também A foice dele, né, que, mano Olha esse machadão que ele tem, né Que ele usa contra o canô, e, mano ele quebra montanhas e só fere um pouquinho o Scanor e acaba perdendo pro Scanor porque ele foge, porque ele fez uma promessa com o Scanor que quem fugisse da batalha é tipo assim, ele desafiou o Scanor pra uma batalha mano a mano, cada um dava um golpe, mas se a pessoa fugisse, ela ia se transformar em pedra, porque ela prometeu ficar no desafio. E acabou que o Galant saiu correndo. Então, o mandamento funcionaria ele também. Se ele mentir, ele também é transformado em pedra. Então ele não pode mentir. Cara, muito, muito legal o Galant Mano, você tá um bugadinho ali, a mãozinha pra segurar o negócio, mas dá pra gente segurar e bater, mano. Muito louco mesmo. Mas enfim, agora eu vou virar o Starossa que aí também tem uma armazinha. Então, 3, 2, 1 e. Vira! O Starossa já tocou aqui com a arminha dele. Mano, olha isso, mano. O Starossa. Ficou muito legal. Ele é um dos meus favoritos, né? Ele é muito, muito forte. Muito, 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 muito forte mesmo. Ele dá de cara com o Escanor. Então, o cara é brabo. O cara é brabo, mano. Mas, enfim. Cara, ele ficou muito legal. A gente tem aqui a arminha, né? O tesouro sagrado dele que ficou bem parecidão mesmo, cara. Sério, ficou muito legal. E a gente pode bater também junto, né? Como, como igual os outros, né? Infelizmente, não tem os efeitos dos poderes. Deles e tudo mais, mas muito legal mesmo, cara. Ficou muito legal o Star Oss. Mas enfim, vamos aqui agora para os Eldres. Em 3, 2, 1 e. Virei o Zeldris, cara Olha o Zeldris, cara Muito, muito louco mesmo Uma coisa que bugou é o cinto dele, né? Eu tô sem o cinto dele Mas ficou bem legal, gente O que, que vocês acharam do Zeldris, belezinha? Agora eu vou virar aqui a Derieri, né? Então, 3, 2, 1, e... Virei a Derieri, meus queridos Olha que a Derieri com esse cabelo super Saiyajin em 3 dela Mentira, o cabelão dela é muito zica, né? Que ela corta depois, se eu não me engano Mas, cara, muito legal a Derieri. Gostei pra caramba dela, sério Ficou muito legal e é a única menina que a gente tem ainda, né? Porque as duas meninas que estão no grupo é a Dari e a Meláscula, né? E a Melascula não deu pra fazer, então ela é a única menina do meu mod de 10 mandamentos. Então vamos aqui agora pro Mons Pierre, que é muito legal ele também. Já virei ele, cara, porque ele é muito legal. Ele tem esse bigodão dele, muito zica. Sério, olha esse bigodão. É o um bigodão de Monspierre. Mano, muito louco. E ele tem esses detalhes no peitoral muito zica mesmo. Cara, esse aqui ficou muito legal. O Monspierre ficou um dos melhores, sério. Mas mas enfim, gente, no final do vídeo eu vou comentar qual que é o meu mandamento favorito, ó, qual que ficou mais bonito aqui, então comenta qual que é o seu também, comenta qual que é o seu manda mandamento favorito, beleza, que eu quero saber de todos vocês. Mas enfim, agora eu vou virar o Glock, sim, né? em 3, 2, 1 e... Virei o Gloxinia, mano, olha o Gloxinia que louco, sério, ficou muito legal o Gloxinia Ele tem essas zona, então a gente pode sair voando assim, mano, muito louco, sério, cara O Gloxinia é muito da hora, sério, eu gosto pra caramba dele Então é isso, mano, essas asas dele, eu tô apaixonado, cara, essas asas dele ficaram incríveis Mas enfim, agora vamos virar aqui o Drolly Porque o Drolly a gente vai ter que ficar pequenininho porque tá bugado a visão Eu não consigo ver, só vejo o meu pé quando eu tô gigante, então eu vou virar o Drolly pequenininho, belezinha? Então 3 2 1, e... virei! Virei o drolizinho, cara. Olha o drole, mano, que louco. A gente não consegue mexer as outras mãos, né, as, os braços ali de baixo, mas eu deixei só para ficar mesmo, né, cara? Porque a gente só consegue usar esse bracinho aqui, o outro braço, né, na outra mão. Então, mas ficou bem legal, né, mano? Esse pano dele voando assim na cara como se estivesse batendo uma brisa assim e tá voando o paninho da cabeça dele e é muito louco esses músculos aí também, cara. Sério, ficou muito legal. Mas enfim, gente, ó, o que eu mais gostei, o que eu achei mais legal aqui, sem sombra de dúvidas, foi o Mons -Pierre. Eu acho que ele ficou muito legal, o design dele é bem legal aqui no Minecraft. Eu gostei pra caramba. Mas o meu favorito é o Starossa, né? Como todos sabem, o Starossa é o meu favorito, tá no meu peito. Mas o Mons -Pierre, não, podemos deixar, não podemos deixar de falar desse cabelinho dele que fiquei muito apaixonado. E esse, sobretudo, dele branco, né? Que ele tem uma capa branca em volta dele, cara. Mas enfim, comenta qual é o seu, qual é o seu pecado favorito, o seu pecado não, o seu mandamento favorito e o seu. Uh, o, o que você achou mais bonito? O que achou ficar mais legal? Ficou mais parecido com o anime? Comenta aí embaixo pra mim, entendeu? Eu acho que o Geralt ficou mais parecido, né? Porque ele é só uma fumaça. Então não tem nem como ele não ficar parecido, cara. Eu acho que ele ficou mais parecido, vamos dizer assim. Mas enfim, gente, ó. Vou virar aqui o Pedro, né? Porque sou eu que fiz mod, Mas enfim, gente, se você for novo aqui no canal, já vai se inscrever no canal e deixa o like, porque eu trago toda hora mods que eu faço aqui no canal. Eu já trouxe de Naruto, já trouxe de várias coisas. Então não perde nada, sério. Não perde nada que você. Mano, tá perdendo muita coisa se você não for inscrito, sério. Mas enfim, gente, até amanhã. Raso que meia, às 8 horas, que eu tô postando três vídeos por dia. Então vai lá e não perca nenhum vídeo, belezinha? Até amanhã. Valeu, falou. Fui! Tchau! はいありがとうございま